Salve família, salve rapaziada, iniciando mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje vou estar mostrando os caminhões mais top que passar aqui, ó, no pátio deste posto, viu? Os caminhões mais top vai sair neste vídeo. E se você gosta deste conteúdo, já se inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário para fortalecer nós aqui, tá certo? Olha o FHzão, meu filho. Dá uma olhada na nave. FHzão de quina, viu? Você tá doido. Ó. Só as máquinas, viu? Você tá doido. Chique de verdade.